Fala aí, galera. Beleza? Hoje estamos aí para mais um episódio da nossa série na Fazenda Ressaca. E tamo. Chamemos nosso vizinho forte lá da Fazenda Paranaense. E aí, piabão. E fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Foz. E tamo aí, né, mano? É. Participando aí da série do Intercept. Vamos ajudar ele a plantar a aveia hoje aí, ó. É, não Né, mano? trouxe nenhuma máquina dele. Ele veio de carona com Sabe? nós, né? Vamos lá buscar ele. É. Ô, Tá Intercept. plantandinho ali. Ô, Intercept. Eu vou te dar um aviso, tá? Eu tô plantando aqui. Mas é o seguinte, eu vou escutar minha música aqui, não quero nem saber. Na minha fazenda escuto que eu vou escutar também. Pode crer. Mas ah, não sei, não vou escutar aqueles modão lá dentro da gabina. Dá nada, né? Não se incomoda. Não, não pode cantar. Põe até de música de fundo você cantando. Aí fica massa. Nós vamos estar finalizando esse talhãozinho aqui, galera. E aí, no próximo já vamos estar indo pra lavourona ali. Nós vamos estar trocando a Plant Center aí, que ela tá dando muito gasto. Vou pegar outra John Deere dessa aqui, que também é mais barata e é melhor. Ela vai render um pouco mais também, né? É, o Foste me recomendou lá da fazenda ali, né? A gente usa lá, a gente pensou usar essa plant center aqui lá, mas não foi muito de acordo. É, o bom que ela é articulada, mas ela tem uns probleminha aí, né? E a Ih, Mr. Watson, fazenda, ó. vai fazer. Quando que vai comprar? Ah, cara, eu acho que vou comprar amanhã, cara, mesmo. Amanhã ou segunda? Daí vai Tem que deixar o organizar até resto hoje, né? lá pro novo É, pra aquele louco lá. colhendo. É. Pense, cara, no bricão, cara. Não quero perder, velho. Pense é top, Ken. O quê? Vai ser muito show. Esse Isso, tá bricão que subindo. nós vamos fazer. Eu vou virar as esquerdas aqui. Ah, tu tá subindo? Ou oh, foi mal, cara? Não sabia. Não, mas pode continuar. Nossa, mas tá 5 por hora aqui, cara. Isso. É Plant Center que tá regulada pra andar essa hora, essa velocidade. Tá conseguindo plantar aí? Tá vendo se tá saindo o quê? Os tocos? Tá, tô enxergando por dentro aqui. Tá É, vindo por por dentro dá dentro. pra ver bem. É, por dentro tá massa mesmo. Eu achava melhor que ficasse pelo menos uns risquinhos assim, né? Da linha ali. Pelo menos. Mas não tem como. Mas tá bom assim, né? Mas gradeando sai. E a palha aqui ela serve como adubo. Daí só Só que eu precisa acho que fertilizar fica mais uma mais vez. massa. Eu acho que ficou mais massa, cara. Dá de plantar e dá de. Eu enxergo bem até. Eu também. Foda o trigo. O trigo, o toco é meio da cor da palha. Daí não dá pra ver. Putz. Mas ele é alto, então ele é bom. Qualquer coisa é só Viu, mudar a mano? textura. É, também. Deixa eu ver se farta muito. Acho que não falta. Eu tô com 10% de adubo e 36% de cimento. Aí se eu não sei lá na série recarregar com essa Plant Center. Já que você vai lá, daí já trocamos com outra John Deere. Então deixa eu plantar tudo. Eu vou subir de volta aqui, tá? Daí já vai lá pra Plant Center. Quando chegar lá no portão, eu já deixo ela lá que eu já vou devolver ela mesmo. Depois o caminhão vem buscar. Deixamos lá, daí. É. Que pra sair com ela no portão é uma bicheira. Enrosca. Complicar, né, cara? Eu não sei como que os caras da ressaca na real põem aquela plantadeirona dentro do campo. Certo, eles levam um caminhãozinho. Vai saber. Tá, deixa eu ver. Nossa, tá bugadão aqui, mano. O quê? Tá lagando? Não, enxerga o troço que dá. Não tem Ah. que plantar. Ixi! Cheguei mais nada. E tá meio de noite ainda pra ajudar. Tomara que eu não faça cagada no plantio da minha terceira. Se tu ver umas faias aí na hora de colher, vai aparecer umas faionas. Foi eu que deixei. Tu vai demorar aí, então, cara, pra tu plantar nas outras. Ah, esse daqui foi 3 dias pra plantar tudo isso daí. Na verdade foi Só mais. o que tem plantado? É.
Meu Deus do céu! Mas é que Meio-dia! eu jogo 1 hora só por dia, por aí. Daí eu faço o mapa a maioria do dia. Mas olha o tanto que tem implantado essa porra. Cara, mas aí tu tem todas as versões do mapa, então. Tem uma que tá quase pronta e essa daqui que se eu atualizar daí meu quebra as pernas. Tem que. Daí vou perder tudo. Aí é chato, né? Mas não, pra lá você plantou bastante até pra lá, né? Pra onde? Pra lá, pra frente. Sim, só falta esse pedacinho aqui. Eu plantei tudo esse campo aqui, só falta esse quadradinho aqui. Já tá indo lá pra Aí é sede? chato. Não. Tá bom. Tem 6% ainda de adubo, dá de plantar mais um pouquinho. Vou ir e voltar, daí quando tiver indo de volta eu ponho a timelapse. Daí já terminamos esse plantio. Esse pau eu já levo pra sede lá os maquinários. Pensei que era Tranquilo. menorzinho Aqui aqui, nós mas é meio tinha que grande. ter aquelas estradas grandando, né? Em breve. É. Aquelas áreas, né? Nossa, aquela Esse área bem. chão. Aquela estrada lá que Ah! lançaram esses dias. Ah, é dois toques que tava pronto, né? Se tivesse uma estrada um pouco maior que essa, mas não tão grande que nem aquela lá, já tava bom. Tipo aquela Plant Center de 21 linhas, só que da Star. Eu não sei qual Star que é grande. Acho que é Victoria, não sei. Vitória Nunes Antônio Espinto da Silva. Já sinto, Nossa, Pim. já sinto pedindo. Pau na cu. Pô, não tem culpa, né, cara? Os Não, caras vêm nós na só live da lemos lá gente. sem querer. Não, os caras vêm na live da gente e falam isso. Nós não tem culpa. Quem tá pecando são Pois é. Ei, Wesley safadão, hein? Eu tô com 67. É que eu aumentei, né? Eu ajustei isso porque você tem capacidade dela de adubo e semente e a velocidade dela de andar um pouquinho mais rápido, né? 24 Pra por hora. facilitar, né? Facilitar esse ter 7, isso não, né? Me quebra se arrumar. Legal que tá dando 150, 190 de ping, né? Mas tranquilo. É, pra mim também deu um Vamos lá. lag, agora não sei o que aconteceu. Ah, pra mim também deu. Daí foi pra 150. De Já baixou no 44. mato. Tá 42, 47, 47. Essa é a nossa faixa. Algum Então lugar também é vai de pra boa. 50, 60. É, algum lugar vai pra 50, 60. É chata essa tal de ping, né, cara? Pois é. Bem que no 19 podiam arrumar, né? Deixar mais. Ver quantos minutos É, a gente. pia, acabou. Acabou a dúvida. 8 minutos. Dá mim. Quando tiver lá pelo 15 minutos aí, eu ponho a timelapse. Tá, pezão, acabou a dúvida lá na série agora? Daí deixa a plantadeira lá no portão. Que daí eu Tá, deixa eu já ver vendo ela. a sede. A sede é lá em cima, né? Ali pra baixo é a vila. É, o Shangri-La. Nossa senhora, dá um drift louco aqui, meu batia, meu. É uma hora e a Plant Center também pra ajudar. Que bosta, me cavalei aqui, ó. Shangri-La tá bem mais feito no versão que eu tenho, É? ó. O Shangri-La. O nome do lugar. Os caras têm merda na cabeça que eu vou botar o um nome desse, cara. Meu Deus do céu, meu. É uma hora, né? Shangri-La. Shangri-La. Meu Deus do céu, Mas e o nome aí da onde fica a fazenda Ressaca e as fazendinhas é o Kalinowski. Kalinowski! Meu Deus do céu!
E daí lá pra baixo tem o Canaã. Daí o Buenos Aires. Daí o Gralha Azul. E tem uns outros bairrozinhos lá cheio de favela. Cheio de favela. Só que Ah, eu não vou fazer essas vilas aí, que é o que mais me quebra as pernas no mapa. Ficar apanhando as casinhas e nivelando elas é um saco. Se não fosse isso, eu já tinha terminado. era saco de pancada. Você viu nas fotos que eu te mandei, né? Que já tem tudo de lavoura pro lado aí de baixo. Pois é. É lá fazendo Eu tenho piedade. perdido. Ah. Chegou já lá no portão? Ah, tem um bem do portão aqui. Pode deixar a plantadeira aí que já vou desalugar. Plante 60. Daí já vou comprar outro. Deixa eu embarcar aqui e levar lá. Vou ali no portão. Nossa, o cara não deu. Cadê minha plantadeira? Roubaram a plantadeira, meu! Roubaram e agora? Ai, foi você que. Eu cedo buscar a plantadeira. A semente se carrega ali perto das casas. Você vai ver uns bagzinhos ali. E daí o fertilizante eu comprei. Estamos na fazenda Ressacuda do terceiro time. Ressacuda Interceptão. Tá no nome do server, eu não posso dizer nada. É verdade, né? Cara Essa conta. lambaio. Deixa eu ver se farta muito aqui. Ah, um pedacinho só. Esse campo é um pouquinho menor que o outro ali. Só fazer umas comparação aí que já dá pra ver. De grossura ele é o mesmo tamanho, mas daí de comprimento também ele é quase o mesmo tamanho. É um pouquinho maior. Só tem uma ilusão ali pelo PDA que é maior, bem maior, mas não é. Pois é, mano, você ia corrigindo, né, cara? Vai corrigindo, melhorando, tá, fica bom. É. Pô, mas tu só tem pendrive de modão doído aqui no seu trator, né? Pois é. Quem que planta com esse cara aqui? É um corno que fica aí. Só que não Pelo tá aí. amor de Deus, mano. Tá dormindo. Quer dizer, é, tá dormindo na casa da mulherzinha dele. Pelo amor de Deus, homem, só é safadão e a minha choração é da. É um corno, velho. Ai, os cornos. Dei o dinheiro pra ele lá e falei que ele tava livre hoje. Daí ele foi lá pra casa da mulher dele. Nossa, vai tomar banho, me enganou direito, homem. Vi um monte aqui, pensei, ah, deve ser aqui os bags, né, pra encher. Cheguei aqui, entrei dentro, uma pilha de pneu. Mas é pra acabar. Aí é semente, daí tem embaixo da árvore lá que é os adubo. Não, o cara tá tão bom de vista. Imagina, às vezes tá embaçado com esses modão doido, hein? Aí já deu 14 minutos, galera. Eu vou acelerar aí o vídeo e no final eu volto pra se despedir de vocês. Fui.
tema aí, galera, já tá uma terminando aí. Esse louquinho aí tá plantando. Tomou uns café lá de manhãzinho e tá louco agora. Acho que tinha uma pinga lá escondida junto com o café. Tô apaixonado mesmo. Ué, tem uns pendrive de modão aqui, eu não tenho corpo. Não é meu, é do corno que trabalha com esse trator aí. Pior que é, pior que eu me esqueci. Aí, ó, galera, tudo plantado aí já. Tem umas falhinhas aí, mas é normal. O carinha que diz apaixonado mesmo. Tá levando os bichos pra sede. Aham. Era só aqui que nós tínhamos plantado? Não, agora tem outra lavoura, não. Então já vou me carcar nela lá. Tá dando muito lag? Não, tá bom. Só sim, sonhado mesmo. Olha a caminhonete do patrão ali. Pelo menos é massa essas musicão aqui. É. É massa a música do corno. Vou te meter, vou te estourar. Ó, a música tá falando aqui, ó. Será? É o Wesley safadão, né, filho? Ai, safadão. Te meteu o negão. Ai, ai. Olha, galera, vamos chegando aqui, ó. Fazenda. Ressacuda. É isso aí, galera. Vamos, ó, tá finalizando aí. Já deixa o like, se inscreva aí. E vão se despedindo aí da galera. Foster. E aí, galera. Salve, salve a todos. Esse foi o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? O próximo vídeo vai estar comparecendo aí também. Tentando comparecer, né, mano? Fazer parceiro pro Percept aí, né? Até a próxima, galera. Passe aí no canal aí, nosso canal. Se inscreva aí que não for inscrito no canal. Inscreva no canal do nosso canal também, é. Não esqueça de deixar o like aí no vídeo, galera. E até a próxima, viu? É isso aí, deixa o like, se inscreva. E o canal do Fost tá aí na descrição. Entra lá e deixa o like, se inscreva. E é isso aí, até a próxima. Tamo junto.